A ideia da International School of Law and Technology é trazer discussões de ponta sobre direito e tecnologia, contando com professores nacionais e internacionais gabaritados nesses temas, fomentando um debate bastante amplo, bastante rico, debate que geralmente a gente não tem no Brasil. A International School of Law and Technology surgiu a partir de um programa de fellowship do ITS, de onde surgiu a ideia da gente fazer uma escola internacional de direito e tecnologia no formato de summer course. A possibilidade da gente fazer uma escola internacional para discutir direito e tecnologia em parceria com uma grande universidade internacional, como a Universidade de Montreal, parece um ganho tremendo para quem se interessa por esses temas de tecnologia e direito. Essa edição da International School of Law and Technology vai contar com a participação de vários professores nacionais e internacionais, expertos nesses temas, para discutir questões de privacidade, inteligência artificial, inovação, cibersegurança. A edição desse ano vai contar com o apoio da Casa Rui Barbosa para sediar no Rio de Janeiro as discussões e em São Paulo no Google Campus. Então são dois ambientes fantásticos para a gente poder travar boas discussões sobre direito e tecnologia.